Demarque, take 1. Bom dia, contrabaixo. Hoje aqui com o Demarque. Marcão, tudo bem? Tudo jóia. Vamos rodar a vinheta lá. Roda a vinheta. É. Bom dia, contrabaixo. E aí, rapaziada, estamos aqui com Demarque. Agora tem o Bom Dia Convida, tem o Bom Dia Conexão e o Bom Dia Luthier. Aí, Demarque, como que é, irmão? Poxa, Pichinho, fala, nem acredito. Ah, fala com que isso. Eu estou aqui, poxa vida. Quem não acredita que sou história, eu. Que história, Pichinho. Olha o meu presente aqui, ó. Eu que não acredito. Pichinha, olha que coisa. Quase 20 anos atrás, aquela fita de Slap que você gravou? Slap Mania. Quantos anos, mais ou menos? Foi em 90, 28 anos. É isso? Ó, na época do videocassete, coloquei a sua fita lá e ficava voltando pra pegar as... Até hoje eu acho que eu não sei fazer aquilo. Para com isso. Nunca imaginaria, assistindo aquela videoaula, que hoje eu aqui, né, vim trazer um baixo pra você. Eu nunca imaginaria que ia fazer um baixo pro Celso Pixinga. Que isso, obrigado. Olha que coisa, né? 20 anos atrás ou mais, eu era recém-casado, meu filho nem tinha nascido ainda. Hoje eu tenho 4 filhos. Eu assistindo aquela videoaula, eu via meus amigos tocando, começando a tocar Slap. Cara, que isso? Com quem? Da onde você aprendeu isso, vó? Você não conhece a fita do Celso Pixinga, a de Slap? Poxa, no lugar que a gente morava, antigamente não tinha acesso à internet, né? Não tinha acesso a nada, era difícil a gente conseguir material para estudar. E o que você fez, Pixinga? Olha, ficou para a história. Obrigado. Ó, demais. Aquilo como ajudou nós do interior, do país, de cada canto do país, como época... aquela obra foi benéfica. Não tinha nada, né? Não tinha nada. Você não achava. Eu fui pioneiro. É, agora você imagina você colocar a fita no cassete, né? Vocês imaginam? E ficar voltando câmera lenta. Aliás, hoje você vai até me ensinar se eu fiz certo mesmo. Aquele negócio que parece um helicóptero batendo. É duas batidas, uma puxada, é isso mesmo? Duas ou três, quatro, cinco, seis, depende. Ah. Olha, até hoje eu acho que... Ó, eu toco contrabaixo na igreja quando me dão uma vaga lá, você tá entendendo? Quando eu tenho uma vaga lá, eu pego no contrabaixo. Eu toco guitarra, mal guitarra, mas toco guitarra. Mas é... Aquilo foi demais, Pixinga. Agora, você pensa bem, como é a história, né? O que, que a vida me proporcionou? Eu nunca imaginaria que eu iria fazer instrumento musical, mas... Começou quando essa sua... Olha que coisa. Na nossa rua, a gente gostava de música. Meus amigos, todo mundo gostava de música lá, queria ter uma bandinha e tal. E isso, eu acho que com 7, 8 anos... Eu me lembro que eu peguei aquelas latas de goiabada e amarrei, coloquei um pedaço de pau, puxei uns arame e fiz a minha violinha. Minha primeira, né? Olha só pra vocês verem. Então eu já tinha esse feeling, né? Pra um dia fazer instrumento. É, depois disso, né? Eu com 14 anos eu consegui entrar no Senai, estudei eletrônica. Depois que eu me formei em eletrônica, eu saí de lá, fui trabalhar com outra coisa. Eu até me questionei a Deus, para que, que eu fiz Senai? Para que, que eu estudei tanto? Me matei das 6 da manhã à meia-noite, saí de uma escola e ia para outra. Eu não imaginaria que isso seria a trajetória da minha vida. Né? Que eu acho interessante isso. É o que Deus proporcionou na minha vida. Deus me preparou para eu trabalhar com o que eu faço hoje. Graças a Deus, eu sou privilegiado, Pixinga. Eu trabalho com uma coisa que eu amo. Eu amo de paixão. É a luthieria, né? A construção de instrumento musical. Você começou quando? Que ano? Ah, olha, eu comecei logo,
eu acredito que uns 20 anos atrás, mais ou menos, 2008, eu já comecei a regular guitarras. A gente se conheceu, né? Você já estava com um projeto já montado. Exatamente. Então, eu comecei com a luthieria de manutenção, né? Prestando manutenção para os amigos, regulando guitarra, contrabaixo. E com isso eu conheci veio muitos instrumentos bons na minha mão, né? Então eu regulei desde Fender, a Fodera, grandes baixos e grandes guitarras, grandes instrumentos. E isso me proporcionou uma experiência. Então, formada eletrônica, primeiro, né, trabalhar com regulagem, manutenção, eu consegui ter conhecimento, né? Ganhar conhecimento, tá entendendo? Então, quando eu entrei na área de construção, a coisa já estava já andada. Que legal. Esse é o Demarco, gente. Poxa. E você também é um dos pioneiros, né, no Brasil, né? Naquela época tinha o Tajima. Tem os luthiers, né? Tinha ele, tinha... Tiguez. Sim, o Tiguez. Então, é uma história bonita que eu te gay, mas deixa pra lá. Mas o Tiguez, na época, tinha o Zaganin, né? Que o Zaganin foi na época. Começou, minha. Isso. Foi na minha época que começamos, né? Ele começou antes de mim. Aliás, aparecer, né? Eu apareci, eu já era luthier já há muito tempo. Quando, né? O pessoal já veio. Foi quando eu lancei a marca Culpa Sua. Essa é uma outra história. Não estou ocupado de nada, não. Não. Você que tem talento. Poxa, cara. Vida. Quem me deu a injeção mesmo, que eu falei, olha, eu acho que esse é o caminho. Foi Celso Pixinga. Obrigado. E eu tô falando demais aqui, né? Não, que isso. Você tá em casa. Poxa vida. Vem cá, então, ó. Depois de muito tempo, de 20 anos... Temos uma parceria. Poxa vida, Demarco, obrigado. Demarco fez aqui esse baixo assinado, 5 cordas. Estou super contente. Peguei agora, né? Chegou agora do forno. Aí, rapaziada, é um trabalho maravilhoso. Peraí, deixa eu tirar aqui. Um trabalho demais. Segura aqui, só aí. Dá uma olhada. Olha que bonito o acabamento. Tá muito fino isso aqui, velho. Poxa, obrigado, bichinho. Tá muito. Agora eu vou explicar pro pessoal lá. O corpo é do quê? Esse é corpo de cedro. O top aqui é Maple Bird Designer. A escala de maple. O braço atrás, ele é feito com uma longarina com o meio da madeira aqui, tabaco wood e cônica, né? As duas madeiras laterais. Mas como é que você fez? Você colou? Como é que foi? Foi colado, né? As duas madeiras laterais são de maple, né? É um braço 3 faixas, né? E ele é feito cônico. Olha aqui para vocês verem, ó. Ele não tem essa parte que ele vem, né, grossa lá e acaba afinando aqui, né, em relação ao corpo. Não, ele é proporcional ao corpo em relação ao braço. Tá entendendo? Que o braço é cônico, logo a longarina também é cônica também. Tá entendendo? As medidas são proporcionais. É um baixo balanceado, ele fica mais peso aqui, né? Menos peso lá. Então, por isso que quando você colocou ele no corpo, ele não ficou caindo na frente. Ficou equilibrado. A ponte é o quê? A ponte é uma BB 405, né? A tarraxa é uma Gotô. A tarraxa Gotô, muito boa. Captador. Isso que é legal, legal. Você que construiu o captador. Exatamente. Esse captador muito especial, ele tem os ímãs ajustáveis, né? Os ganhos foram ajustados para nenhuma corda ter o som mais alto do que a outra. Sim. Certo? A bobina é noiseless, né? Numa gravação, se você abaixar o captador do braço ou da ponte, você não vai ter problema com ruído. O que tem nos Fender. Exatamente. O circuito, né? Demarco, né? É 18 volts. Ele é duas classes, né? Ele aqui na equalização é circuito classe A e na amplificação de ganho é circuito classe B. É volume individual, tá entendendo? Volume do braço e captador. Ele tem um center click. Quando você põe no center click, você tem um som, ó, quando põe no center click, ele
você tem o som natural do captador. Então você abre os dois volumes, som natural. Está tocando. Que seria o passivo. Como se fosse o passivo, né? Ele tem o passivo aqui também, que é 100%. Acabou a bateria, joga no passivo, e o show continua. Jogando, é, continua o show. Quando você põe ele no center click, os três, você tem o som natural do captador. Então você começou a tocar, sentiu falta de grave, né? Compensa o grave. Sentiu falta de médio, compensa o médio. Ok? A chave essa aqui é uma chave de médio, é de duas frequências, né? Grave e agudo. Não, ele trabalha na região dos graves e a outra trabalha na região dos agudos. Isso, é médio agudo e médio grave, ok? Ok, é isso aí. E daí o acabamento aqui do cabotraste foi legal também, né? Isso, o cabotraste é de latão, né? A tampinha do Demark aqui, ela é cromada de preto também, né? Metal, né? Deixa eu ver o que mais. Falamos tudo. Isso é um instrumento totalmente brasileiro. É. E um baixo leve, né, Pixinga? Leve. Foi o que você me pediu, né? É, porque eu tenho, não posso com muito peso. É, você me pediu que fizesse um baixo leve. Você sabe que. E é bastante leve. Você sabe que desde o começo eu usei baixo nacional, né? Eu sempre dei prioridade para os luthiers. Poxa. Mas eu já tive. Como você disse? Parcerias também, com muita Sim. marca lá de fora. Mas eu estou super feliz, pessoal. Esse é o Demark. Muito obrigado. Marcão, diz para mim onde que o pessoal te encontra. A Demark, né, o site da Demark, Demark, www.demark.com, né? Eu estou em São José dos Campos, estou 80 quilômetros daqui. Instagram, do Instagram. Demark Guitars. Instagram, quem cuida é meu filho, tá aqui do lado. Obrigado aí pela presença. Qual é o nome dele? Matheus. Ô Matheus, obrigado. Matheus que cuida do site, ele que cuida da minha vida aí. E ele fez o logotipo, né? Isso, ele que fez o logotipo. Foi demais. É. Marcão, não sei como, eu acho que a gente... Poxa, Pixinga. Tô muito contente com a oportunidade de trabalharmos juntos. Poxa, obrigado. Obrigado a você. Eu agradeço. Pessoal. Eu agradeço Entra lá no site do Demark e tudo, acho que não deve ser caro, né? Não. É preço para brasileiro. Ah, que bom. Esse baixo nos Estados Unidos, aqui fora do país, ele é vendido o dobro do preço. Que legal. É vendido bom, o dobro do meu, preço. Meu, muito obrigado, hein? É. Produção Rita Kifuri, filmagem e edição Milena Cascarelli. Me sigam nas minhas redes sociais, Facebook. Meu canal do YouTube tá bombando, né? O Instagram também. E o Slap do Zero está aí para quem quer estudar Slap. Veja aqui embaixo que estão todas as explicações do Slap do Zero. E, Demark, muito legal, né? Poxa vida. Uhum. Eu preciso te contar uma coisa que eu lembrei agora. A primeira vez que eu encontrei você, você lembra do Dida? Foi seu aluno. Lembro. Ele falou assim para mim, cara, eu vou encontrar com o Celso Pixinga. Você não quer mostrar o contrabaixo? O primeiro contrabaixo que eu tinha feito. Olha, esse contrabaixo ficou muito bom. Se eu fosse você, mostrava pra ele. E eu fiquei assim, poxa, mostrar pro Celso Pixinga, cara. Que doideira. Eu fui lá, encontrei com você e te dei o baixo. Você lembra? Aonde foi? Festival. Foi, não. Foi bem antes do festival. Você foi lá pra visitar São José dos Campos. Você não lembra disso, Ah, né? Não. É tempo, hein? Faz tempo. E daí quando eu cheguei, né, com medo assim, falei, meu Deus, e agora? Aí eu tirei o baixo e mostrei pra você. Você pegou o baixo, olha o que você fez. Você pegou o baixo, olhou pra mim, foi você que fez? Falei, foi. Ó, você não é mais de São José dos Campos. Lembra disso? Lembro. Você é de São Paulo. Você trabalhava na revista, né? E eu... Ó, quer saber uma coisa, né? Você não é de São Paulo, cara. Você é do Brasil, cara. Prepara que você vai explodir. E aí? Olha só. Revista Cover Baixo, pra mim, né? Eu posso falar o nome da revista? Pode, lógico. Eu folheava a revista, achava demais aquilo, né? Pô, revista, ter meu baixo aqui. Mas não imaginava aquilo. O que que você fez? Eu botei. Colocou na revista. Eu não tinha dinheiro pra pagar a revista. Falou, Demark, deixa por minha conta. Essa conta pode deixar comigo. Você me colocou na capa com o Gifone segurando o baixo, não tampou o logo, você lembra? Olha, foi, gente, é por isso que a história, vocês não fazem ideia,
do que o Pixinga fez para mim e para muita gente, né, Pixinga? Obrigado. Foi para muita gente. Mas, ó, pelo nível que tá, foi muito merecido. Poxa, obrigado. Eu agradeço muito por você ter vindo. Estou muito feliz. Poxa. Né? Vamos fazer essa parceria. Esse é o Bom Dia Contrabaixo Luthier, né? Mais um braço do Bom Dia Contrabaixo. Obrigado. Quer Poxa. Falar mais alguma coisa, Demar? Ah, tranquilo. Então vamos lá. Quero só agradecer. Poxa, obrigado, Pixinga. Obrigado eu. É. Até mais, pessoal. Aquele um que é dois, e que você faz aquele negócio que parece um helicóptero batendo.